Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Basti falando. Eu estou aqui no canal do Russo Montes hoje para responder algumas perguntas sobre o Zula que ele fez para nós. Então vamos lá. A primeira pergunta dele é a respeito dos eventos que tem no servidor do Zula Turco. Ele usa como exemplo o evento de login diário, onde o jogador ele entra no jogo e ganha um prêmio por isso. Então, todos os eventos que foram programados para serem realizados no servidor do Zula Turco também estão teoricamente programados para serem realizados no servidor do Zula brasileiro, ok? O segundo questionamento dele é a respeito de campeonatos. Ele diz que vê muitas notícias sobre campeonatos individuais lá no Zula Turco, então ele quer saber como será aqui no Brasil. Bom, o que eu posso falar para vocês é que acho que vocês já devem saber que a estrutura de campeonatos do Zula já está toda na mão da ESL, né? Então provavelmente será uma coisa muito bem feita. E o que eu sei também é que algumas pessoas estão fazendo, pretendem fazer campeonatos individuais no Zula com a estrutura delas. Pode ser que tenhamos um campeonato do Zula pela PlaySpot, mas eu ainda não posso confirmar nada para vocês, ok? A terceira pergunta é a respeito dos jogadores de Red Crucible. Ele quer saber se nós iremos proporcionar alguma coisa para esses jogadores. De início, nós queríamos fazer isso, quando a Medbash entrou em contato conosco, né, que foi quando nós estávamos terminando aí os processos relacionados ao Red Crucible 2 e a Rocketeer, quando eles pararam de dar suporte pra gente. Então, antes de início, nós queríamos mesmo fazer alguma coisa para esses jogadores, só que a base de dados da lista de jogadores que o Red Crucible 2 tinha é de propriedade intelectual da Rocketeer Games. Então nós não temos como consultar isso, não temos como averiguar quem é o que e dar alguma coisa para esses jogadores, proporcionar qualquer tipo de regalia para eles. Então infelizmente nós não teremos o que fazer por eles, ok? Então a quarta pergunta dele é a respeito de skins. Ele comenta a arma G3 Comando, que vem com uma skin da bandeira da Turquia. Ele quer saber se teria isso aqui no Brasil também. Então a equipe da Medbyte se dispõe a fazer esse tipo de coisa pra gente de acordo com o possível, né? Então nós pretendemos sim, isso já era uma ideia desde o início, nós queríamos colocar skins nas armas, isso tinha sido conversado com eles e eles se dispõem sim. A quinta pergunta é a respeito do que nos levou a trazer o Zula para o Brasil. Na verdade é o contrário, a equipe da Medbyte procurou a equipe da PlaySpot para lançar o Zula no Brasil, já oferecendo todo o suporte, o jogo já praticamente pronto, né? Então é isso aí, cara. Basicamente foi o contrário. É muito mais fácil trabalhar com a equipe da Medbyte. E ainda posso dizer que eu acho que é o melhor relacionamento publisher-developer que existe no Brasil. A sexta pergunta é a respeito do Black Squad. Ele quer saber por que, que o Zula tá para sair antes que o Black Squad, porque a demora. Um jogo não tem nada a ver com o outro, né? O relacionamento das empresas da PlaySpot com a NS Studio e da PlaySpot com a Medbyte são relacionamentos totalmente diferentes e vocês já devem estar cientes aí, ou pelo menos a maioria de vocês já deve estar ciente do problema que existe hoje no Black Squad, tanto na Coreia quanto nos outros países. É um problema no launcher que fez com que fosse adiado o lançamento do Black Squad no país. A sétima pergunta é em relação ao desenvolvedor. Ele quer saber o que eles prometeram para a gente e se ela dá o suporte para a PlaySpot. Sim, absolutamente. Eles estão completamente abertos. Como eu disse anteriormente, acho que é o melhor relacionamento de uma publicadora com uma desenvolvedora no Brasil. Então, eles estão realmente de parabéns. Eles são muito prestativos conosco. Pergunta 8 é a respeito dos hackers. Ele quer saber se nós iremos fazer alguma coisa em relação a eles. Não iremos fazer nada em relação aos hackers. Por quê? Porque o Zula já é completamente estruturado para combater os hackers. Então, inclusive lá na Turquia eles tiraram uma ferramenta adicional que eles tinham no servidor porque não estava servindo para nada. A ferramenta principal que já vem com o Zula era mais que o suficiente. Então é isso aí. Então na pergunta 9 ele quer saber a respeito do nosso relacionamento com a Medbyte Games. Acho que eu respondi na sétima pergunta já. Não tem o que falar, eles estão de parabéns. Nós também já nos deram os parabéns, é um relacionamento perfeito, cara. Como eu disse, eu acho que é o melhor do Brasil.
Então vamos para a próxima, né? A décima pergunta. Ele quer saber os nossos motivos, aliás, motivações e objetivos no ramo. Cara, nossa equipe é completamente composta por jogadores, por gamers, né, como se diz hoje. E nós jogamos de tudo, League of Legends, então Overwatch que saiu agora recentemente. Cara, tudo, console. Então, desde sempre isso, né? Eu desde pequenininho jogo tudo lá, desde o fliperama, Nintendinho, joguei Atari também, quando era bem menorzinho. E assim, nós gostaríamos muito de entregar tudo que nós queríamos para nós, né? O melhor possível serviço, melhor jogo. E, então nós temos trabalhado muito duro para isso e eu espero que vocês gostem muito do Zula. Ah, falando em Zula, aliás, acho que isso é um bom exemplo, né? Nós adiamos o lançamento do Zula por conta desses problemas que nós apresentamos aí nos posts no Facebook e etc. E a última pergunta, ele quer saber o que nós iríamos... como apoiaremos os youtubers. Nós temos alguns planos, mas ainda nós não pretendemos divulgar nada a respeito, né? Primeiro precisamos lançar o jogo e ver qual será o andamento aí da história. E depois nós iremos divulgar alguma coisa, eu acho que provavelmente lá no site terá uma parte só para isso daí, ok? Então é isso aí, galera. Vou agradecer aqui muito pelo convite do Russo Montes. Foi muito legal a iniciativa, ninguém teve essa iniciativa. Então parabéns para você, cara. Foi muito bom mesmo. Nós estaríamos aqui dispostos a responder essas perguntas para qualquer um dos youtubers aí que se relacionaram com a PlaySpot até então. Então parabéns, cara. Muito obrigado pela oportunidade, espero que vocês tenham gostado. É isso aí, um abraço para todo mundo. Até mais, valeu! Sim, todos os eventos que a MedBat realiza lá no servidor... Puta que... A segunda pergunta é a respeito de campeonatos. Ele diz que vê notícias sobre o Zula no... A oitava pergunta é a respeito dos hackers. Ele quer saber se nós iremos fazer alguma coisa em relação a eles. Porra, mano. Barulheiro, cara. A oitava pergunta é a respeito dos hackers.